Merece mesmo. Pra mim, né? Esse gordinho de engraçado tinha falado que esse gordinho tinha uma sombra. Ele dá tudo. Tá filmando? Tá maluco, porra? Acho pouco, viado. Tu assistiu o pão defendendo, eu vou pegar ele ainda, tu vai ver. Vou devolver o pandeirão de careca, coroa. Pô, tinha que ver o 30 metros que estourou lá, cara. Não tinha cinta fio dental nenhum, né? 30 metros. Isso é corrido na batata. Na boca também, no bico também. Os desenhos são diferentes. Ah, mas o bagulho é molduro ali, essa porra conta, porra. Ele serviu lá que bate, ele fala, ele diga e cai. Tá impressão. Isso daqui, ó. Caralho, não, ele é não tão mais bravo, não? Bagdá de 20. Tem um Bagdá de 20. Dezembro. Tem um Bagdá. Vamos ver daqui perto. Tem um Bagdá de 20 que ela também tá sempre com essa aí. Menino, não, tá bem mal aí, pra caralho. Não tem Tinga, filha da puta, vai morder o cu da mãe já. Morder não, porra, bicho chato do caralho. Tem tu também, viado. Tomando cu, mano. O cabelo tá fedendo essa porra, será? Caralho! Ai, que ódio, viado. Sai daí, cara, tá um monte de mosquito aí. Caralho, me deixa lá e depois que me tiram um, os topos da foto. Não tem câmera frontal, não, troquei de celular. Tá de filmando? Novo, cara? Não troquei de celular, porra. Que isso? Comprar um. Vai gostar de trocar de celular assim. Caralho, coisa muito linda, meu irmão. Puta que pariu. Tem muito meninozinho ali, ó. Pode ver. Isso é foda. Meu irmão, mano. Tá vendo? Fica do cacheado. Calma aí, gente. Calma aí. Estão levando a mangueira com tudo. Calma, gente. A hora da calma que vocês estão nervosos.
Show de bola. Muito show, galera. Modelado 15 metros aí, ó. Tema Mad Max. Que balão esculacho. Muito lindo, riscado. Caraca. Coisa mais perfeita, velho. Baixar, virar ele pra cá e ser um. Mas não sei pra que ele fez a porra de achar a copa de bico com 10 quilos. Porra, botou um peso que ele usou pra fazer bandeira. Tu viu o bico? Sim. Fez aquela porra, botou 10 papelão, não fez de isopor não, botou 10 papelão. Falou que isopor ia derreter. É o quê? Não desce na hora? Falei pra ele. Nossa, porra, vai derreter, vai estourar o bico na mala. Não vai meter isopor. Pô, assim, é, deixar podia deixar o bico aberto. Essa porra. Não, sabe, ficou muito grande. Ficou muito grande? E não fazia. E não fazia mais nenhum respiro, só. Mas aí o balão tá tudo molhando, olha o tamanho da bandeira pro balão. Caralho. Caralho, quero ver essa placa saindo, filho. Quero ver meu salgado, viado. Meu também. Se tu te para isso aí, grava a câmera, bota a câmera frontal, filha da mãe. Já é? Fica ali no pé de galinha. Não, chegou mesmo pra jogar bola, velho. Pé de galinha aqui, ó. Entendi do outro lado. Ô coro, manda alguém vir aqui, o pessoal vir aqui se precisar, pé de galinha. Bora ali, velho, para de chamar essa porra. Tá morto, aqui uma tem que falar e o outro não. Ô Paninho, Paninho, vem pra, manda a Dego pra lá. Ô Dego, vai pra lá, Dego. Isso, Paninho, vem lá pra cá. Isso aí, Dego, aí. Paninho, vem trazendo o balão pra bandeira. Vem pra baixo. Ali pra Dego. Pessoal, vem aqui, faz o para a meia altura, cadê a sorte? Aqui, vai levantar para a meia altura. Trava ele, ó. Vai levantar, trava ele para ir. Precisa rodar a bandeira, alguma coisa, tem gente aqui. Vem mais para cá, ó, pessoal. Ajudar aqui. Tomara. O vento tá para cá. Vem no pé de galinha. Galinha, quero um pouquinho só, pro pé de galinha. Opa! Aqui levanta! Não é melhor levantar a bandeira e andando pra frente não, mano? O balão tá passando, hein! Oi, pô! Não vai não. Vai arrastar, mas é melhor travar o balão. Ah, bota as costas, não bota a mão não, que senão estoura. Gira a bandeira. Pessoal, vai ter que puxar. A gente não pode fazer nada. Se segurar muito, ela vai estourar. Vai estourar, pessoal. Caralho, o tamanho dessa porra. Tira a bandeira. Vai arrastar, leva tudo. Vira essa porra. Vai arrastar, velho. Tá maluco? Vai arrastar na frente dessa cara. Ai, ô porra. Não liga. Caralho, velho. Vira essa porra. Porra, mó otário. Vira essa porra.
pagando a vez aí, ó. Estamos devendo a lancha do rato, safado, hein, rato? Aí, ó. Boa sorte aí, rapaziada. Deixa os caras. Acelera, deixa os caras, rapaziada. Pô, tô filmando aqui, pô. Família Turma do Tempo, olha aí como nós está hoje, ó. Bora. Como nós está hoje, ó. Turma do Tempo, tô à toa, cometa, a dois e quebra tudo. Estamos embarcando aí, ó. Isso, Renan! 15 metros! 15 metros aí, ó, estamos embarcando. Não bota o canista ali. Turma do Tempo, cometa. Praça, presta! A dois. E que a família quebra tudo, olha isso, família! Presta, tá aí, ó! Vai, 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 família! Vai, vai! Bora, chupa aqui com o filho da chupa puta! Chupa! Que viado! Cadê a faca? Faca! A faca! Cadê a faca? Nossa, porra! Cadê a faca? Nossa, porra! Tá vindo o teu, tá vindo o teu! Tá vindo! Tá vindo! Bate, Léo! Bate, Léo! Bate aqui! Bate, Léo! Não, vai, joga, Léo! Isso! Já era, família! Puxa o balão! Puxa o balão! Calma, tá aqui, tá comigo! Calma, vai! Calma, cadê? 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 Comigo? Puxa aí! Comigo, puxa pra cá! Puxa, vai pra cá! Cadê a faca? Vai me cortar o guia! Vai cortar lá, vai cortando! Vem cortar aqui, ó! Tá cortando aí! Cadê a faca? Quem tá com a faca? Tá cortando aí! Cadê a faca? Bota a faca, Babu! Cadê a faca? Babu, cadê a faca? Dá a faca aqui! Tá aqui, aqui, pega aqui, aqui a faca! Daqui, Babu, daqui, daqui! Daqui, deixa eu cortar esse guia! Corta ali, corta na mão dele aí, João. Aqui, pode cortar? Segura aqui, toma, toma, toma. Onde você quer que eu corte? Puxa pra dentro, larga o canil. Pode largar. Bota pro canto. Pode cortar aqui? Pode cortar, corta. Puxa aqui pra dentro aqui. Pera, não, pera, não. Puxa pra dentro aqui. Puxa, Léo. Aqui, ó. Toma aqui, ó. Joga pro fundo. Junta tudo agora. Ô, velho, eu pego o florante, cara.